Chama-se Arthur Armando, tem 25 anos de idade, órfão de pais, vive no bairro 7 de setembro, no posto administrativo de Sabe, no distrito de Muamba, na província de Maputo. Nasceu com deficiência e seus pais morreram há mais de 10 anos. Para sustentar a si e os três irmãos, repara aparelhos elétricos. Reparo televisores e rádios. Com dinheiro e trabalho, garanto. A nossa sobrevivência e compro combustível para revendê-lo aqui. <laughs> Vivo com os meus irmãos. Aprendi a reparar rádios e televisores sozinho. Graças à reparação de aparelhos elétricos, Arthur conseguiu construir sua casa, onde vivem com os três irmãos mais novos. Construí a nossa casa com dinheiro que consegui através de reparação de televisores, rádios e venda de combustível. Mateus Nguven e David Bunguene são clientes de Arthur Armando. Eles falam da importância do trabalho de Arthur na comunidade. Estamos muito felizes. Ele ajuda-nos muito. Não coloca o dinheiro como... A coisa mais importante, ele prioriza o trabalho. É por isso que as pessoas gostam muito dele. Ele recebe até clientes de outros bairros. Às vezes é solicitado para fazer trabalhos fora do bairro. Devido à dedicação de Arthur ao trabalho, seus clientes acreditam na melhoria de suas condições de trabalho e de vida. Esperamos que ele consiga ter mais dinheiro do que o que já faz, para que possa melhorar as condições de trabalho, adquirir equipamentos. Às vezes não realiza o trabalho por falta de alguma peça e não tem condições para ir à cidade. Se ele conseguisse um espaço e erguesse um estabelecimento melhorado, seria muito bom. Outra prioridade seria um meio de transporte para situações em que tenha de ir fazer trabalho fora.